gratificante participar de uma campanha tão importante, né, como essa do câncer de mama, que é a prevenção, todos nós sabemos que é a melhor saída. O Departamento Médico, já pelo segundo ano, com a colaboração, né, com a aprovação da presidência, junto com os outros departamentos envolvidos, departamento de marketing, outros departamentos, então nós conseguimos realizar um evento desse, com uma importância muito grande, que é trazer a orientação para os associados em relação à prevenção do câncer de mama. Uma campanha muito importante que já é conhecida mundialmente. E o ano passado nós decidimos, a diretoria médica, vamos levar essa campanha também para o Pinheiros. O Pinheiros não pode ficar fora dessa campanha. Então, assim, pelo segundo ano estamos assim cada vez crescendo mais com a equipe de apoio que nós temos dos patrocinadores, apoiadores. Então, assim, tem uma equipe muito grande também na organização com a gente por trás também. E é isso, é cada vez levar mais informação, principalmente para os associados. Eu acredito que essa campanha, o que ela mais precisa é da divulgação, é da conscientização das pessoas, da importância de se tocar, da importância de fazer o autoexame, de ir ao ginecologista, de se prevenir. Eu sei que tem uma galera das antigas, que é o caso da minha mãe, da minha tia, enfim, que resiste tanto ao exame de toque, resiste a ir a um ginecologista, mas a gente está aqui para tentar puxar essa galera e fazer com que eles acordem para a vida e percebam que é possível, porque essa doença é uma doença que não avisa, uma doença que não dói e é uma doença que ninguém está livre. Então, como faz parte da vida de todos nós, independentemente de ser homem, mulher, é necessário fazer a prevenção. Então, para mim é um orgulho, uma honra participar de um evento como esse. Parabéns, Clube Pinheiros, pela caminhada junto com o Outubro Rosa. Aliás, eu vim aqui para fazer essa abertura da caminhada e todas as vezes que vocês precisarem, podem contar comigo. Trabalhamos na Associação Paulista Feminina de Combate ao Câncer, procurando auxiliar e dar suporte aos pacientes. Temos um programa de Volta à Vida, que dá suporte às mastectomizadas. E queremos agradecer ao Clube Pinheiros por ter abraçado essa causa tão importante para a mulher. Abraçaram de forma gloriosa, como estamos vendo nesta tarde. E isso daí para nós é muito prazeroso ver pessoas cada vez mais se conscientizando e formando uma corrente muito forte, porque é isso que vai levar a conscientização da mulher para a prevenção da doença. Hoje é a nossa segunda edição do Outubro Rosa. Essa campanha fantástica que é para colaborar na prevenção do câncer de mama. Câncer de mama esse que não é apenas em mulheres, e sim também em homens, uma porcentagem menor, mas também os homens, infelizmente, também acometem esse câncer. Então, nós estamos aqui para poder prevenir e orientar as pessoas para que tomem seus cuidados, façam seus exames, para que consigam a prevenção e talvez até a cura. 98%, como diz o Dr. Pirozzi, consegue essa cura. Então, a nossa batalha continua não só em outubro, como todos os anos.
uma vez o Pinheiros está participando do Outubro Rosa, pelo segundo ano consecutivo, que é uma campanha de prevenção ao câncer de mama, sabendo que a cura é possível e a prevenção é o caminho. Então, parabéns ao Pinheiros por mais essa iniciativa desse segundo ano consecutivo de fazer esse trabalho de responsabilidade social.